Os pivetes estão à porta. Já pegaram 4 brinquedos meus? Cancelar todas as missões da Lika. É hora de colocar esses moleques no devido lugar de uma vez por todas. Finalmente. Ah, é. Aí, Vandal, esses 3 já não deviam estar reativados? O quê? Você vai se arrepender. As crianças certamente conseguiram desenvolver um sistema para reverter o Starrotech. Então não vejo razão para mantê-los vivos. Muito bom. Incrível ainda estarmos vivos. É porque eles estão sendo controlados. Eles dependem de quem estiver no comando. A mesma coisa que nos coloca em risco é a que nos dará uma chance. Artemis, Kid! Agora! Segurem-se! Segura! Alerta! Compartimento de carga abrindo na atmosfera. Artemis! Ah! Desculpe, meu rei. Agora! Ela pode escapar da sua bolha? Não, se continuar socando. A energia cinética ela está mais resistente. Mas estou presa aqui. Qualquer coisa que eu fizer pode libertá-la. Cuidado! Mas não imagino o que isso significa pra mim. Não vamos derrotá-los mano a mano. Plano B, então. Tem certeza disso? Vai, anda logo! Ai, caramba. Kryptonita dói. E é por isso que o Batman guarda em um cofre altamente impenetrável lá na Batcaverna. Bom, acho que agora virou um cofre bastante impenetrável.